Então, diretamente da cozinha aqui do apartamento em Ametzola, em Bilbao, a gente está cozinhando aqui um alho. A gente vai fazer um macarrão ao alho e óleo, mas de acordo com a dona Edith, a gente não deve esquentar o azeite extra virgem de maneira nenhuma. Então a gente está fazendo aqui a primeira vez em água e, enfim, vamos ver como vai ficar, né? A gente tem uma lentilha aqui também, a gente fez hoje para durar aí alguns dias. E essa é a nossa cozinha e o rango dessa noite aqui, desse domingo à noite, para começar a semana. Espero que vocês tenham gostado da ensinança. Depois eu conto como foi esse rango.